Debates nas eleições são importantes para você conhecer as propostas dos candidatos. Só tem um problema: muitas dessas propostas são vagas, não são claras. O sujeito diz: ah, vou criar 10 milhões de empregos. Mas onde? Como? Eu vou baixar impostos, mas não especifica. Então é um pouco difícil de extrair o que há de concreto realmente nessas apresentações. Você tem 2 horas de debate, como teve agora na Rede TV, 2 horas de debate. Eu consegui extrair 3 minutos do que eu entendi que eram propostas mais objetivas ou inovadoras ou claras. Pode ser que tenha me escapado alguma coisa. Eu assisti o debate de novo, atentamente, procurando onde é que a gente podia achar coisas que não fossem muito vagas. E vou apresentar para vocês esses 3 minutos de propostas de vários candidatos, com alguns comentários sobre elas. Mas vamos, sobretudo, criar um novo ciclo de prosperidade para o Brasil, onde a energia limpa, renovável e segura possa ser a base do nosso desenvolvimento. O Brasil não pode desperdiçar suas grandes fontes de energia eólica, solar, de biomassa. E vamos gerar milhões e milhões de empregos colocando os tetos solares para que as casas sejam produtoras de energia. Essa é realmente uma grande necessidade e uma óbvia oportunidade para se gerar emprego e até, inclusive, para reduzir o custo da energia no Brasil. É incrível que isso ainda esteja sendo falado, seja associado apenas a uma candidata como Marina Silva, que tem essa ligação com a ecologia. Não é mais uma questão de ecologia, de deixar o petróleo de lado. É uma questão essencial na economia moderna. O mundo todo está fazendo isso e todos os candidatos deveriam estar voltados também para essa oportunidade para o Brasil. Nós vamos criar o Sistema Nacional de Democracia Direta, com plebiscitos e referendos. Tem muita gente, sobretudo na direita, que torce o nariz para essa ideia de plebiscitos e referendos, achando que é coisa da esquerda, que é isso que Chávez fez na Venezuela, coisas desse tipo. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Fazer com que as pessoas participem das decisões é extremamente importante, especialmente num cenário como o atual, em que as pessoas não acreditam nos políticos, em que o legislativo decepciona a população, assim como o executivo também. Ter mais decisão das pessoas sobre as grandes questões do Brasil faz com que elas se interessem mais pela democracia, faz com que elas acreditem que elas estão participando das grandes decisões do país. A Suíça utiliza muito esse método e, com certeza, a Suíça não é um país comunista. O Geraldo Alckmin fez uma proposta para tentar angariar simpatia no Nordeste. E quero dizer aqui a todo o Nordeste 2 coisas. Primeiro, vamos salvar o Rio São Francisco, a revitalização do rio, dragagem, tratamento de esgotos, recomposição de mata ciliar, e dizer ao Nordeste que vamos também fazer as obras complementares, adutoras, ramais, canais importantíssimos para a água chegar ao seu destinatário final. Lembrar do Rio São Francisco é uma outra obrigação de qualquer um que venha a ocupar a presidência da República. O rio está em degradação muito acentuada e precisa ser salvo. É fazer, em grande parte, das escolas no ensino fundamental a militarização das escolas, ou seja, colocar diretores vindos do meio militar para que possa, via disciplina e hierarquia, essas pessoas, essa garotada, aprender algo para o futuro. É uma lástima que o Bolsonaro ache que disciplina e hierarquia são o problema da nossa educação, mas essa é a proposta dele. A solução para isso é colocar diretores militares. Na educação, nós vamos criar 1 milhão de novas vagas no ensino superior, vamos fazer creche em tempo integral e investir no ensino básico. E vamos também ajudar o jovem, o estudante, que hoje está em dívida com o FIES. Nós vamos suspender a cobrança das dívidas do FIES por 1 ano para permitir que esse jovem reorganize a sua vida e termine os seus estudos com tranquilidade. Afinal, qual é a prioridade? Porque é muito duvidoso que em 4 anos o governante vá conseguir investir nessas 3 áreas mesmo. Mas sem dúvida nenhuma que há uma necessidade muito grande, sobretudo de creche e de uma melhoria na educação básica. E todos os candidatos têm que fazer alguma coisa em relação a isso. A educação no Brasil é uma tragédia.
Nós somos a agricultura e pecuária mais competitiva do mundo, mas importamos do estrangeiro fertilizante, defensivo agrícola, importamos a maior parte dos implementos agrícolas, e eu quero fazer uma política industrial que, priorizando o setor agropastoril, verticaliza a produção industrial deles. É um problema crônico do Brasil, né? Produtor de matéria-prima. Para produzir essa matéria-prima, ele compra as coisas no exterior e depois ele vende a coisa bruta que vai gerar produto industrializado no exterior e que às vezes até a gente importa para cá muito mais caro, ou seja, essa renda toda era para estar dentro do Brasil. Propostas: redução do tamanho do Estado, privatizações, abrir o comércio com o mundo todo, deixar de lado o viés ideológico, facilitar a vida de quem quer abrir uma empresa no Brasil, que é um sacrifício abrir empresa no Brasil. A quantidade de papéis é simplesmente absurda. Diminuir os encargos trabalhistas. Bom, a pergunta era sobre rolagem da dívida, mas talvez por não saber o que dizer em relação a isso, o Bolsonaro apresentou essas outras propostas. É a tal história de um perfil liberal que agora ele tenta vender, embora na carreira dele ele jamais tenha tido esse perfil liberalizante, né? Muito pelo contrário, ele sempre foi muito mais estatizante. Mas agora, através do Paulo Guedes, que é um economista muito liberal e que é o posto Ipiranga do Bolsonaro, ele disse que vai fazer tudo isso aí que ele acabou de mencionar. Nós vamos criar o Meu Bairro Minha Vida, porque não basta dar um teto para as pessoas, é preciso dar dignidade, levando, junto com a moradia, também a creche, a escola, a UBS e tudo aquilo que as pessoas precisam. E com isso, a gente vai atender duas necessidades das pessoas. De um lado, gera-se emprego. Do outro lado, serviço público de qualidade que o nosso povo precisa. Com Minha Casa Minha Vida, foi construído um monte de conjunto habitacional lá na periferia, que é o que sempre foi feito tradicionalmente no Brasil, e até o PT fez isso, né? Bota o pobre para longe. Isso gerou um problema, porque lá não tem os serviços. A região está sendo ocupada agora. Então essa proposta aí do Boulos vai justamente nessa direção. Essas atribuições de colocar escola, posto de saúde, caíram nas costas das prefeituras que não têm recurso para dar conta. Então a ideia é fazer com que o governo federal assuma isso também, e isso geraria emprego através da construção. Na primeira semana, vamos adorar o Senhor. Na segunda semana, haverá um pronunciamento e vai ser: todos os empregados do Brasil, compareçam na unidade militar mais próxima da sua residência. É a proposta mais maluca que apareceu, mas é uma proposta, né? Essa é a verdadeira intervenção militar, porque parece que o Daciolo quer empregar todo mundo nos quartéis. Não sei como é que seria isso na prática, mas ele está dizendo que só os desempregados vão comparecer nos quartéis. Será que ele quer formar um exército paralelo?